Não, não. Ó, presta um concurso. Ah, não, isso não, não. Não vou prestar, não, porque é difícil. Outro concurso que eu prestei tinha 10 mil pessoas. E será que você não pode estudar e passar? Que tal você acreditar que você pode? Que tal você acreditar que tem 1.000 vagas, tem 10 candidatos? Quem sabe se você entra, você é 999 e passa? Que tal acreditar? Porque acreditar é uma força oriunda da fé. Ah, não. Ah, tô cansada, sabe? Eu já fiz de tudo. Não, não. Só o milagre. Que milagre? O milagre tá, é você. Essa força oriunda da fé. Ai, eu tô por vida. Não sei o que acontece. Olha, eu cansei, cansei. Eu vou desistir. Aí você tá assim porque você tá nervoso, nervosa. Tudo isso que você faz, toda essa fantasia, tudo isso são energias que você joga que te bloqueiam. Ah, se não é, não tenho sorte com o homem. O homem é a mesma, só muda o RG e o endereço. É tudo igual. É assim que você pensa, é assim que vai ser. Que tal você acreditar, colocar essa força oriunda da fé e dizer assim: eu vou conhecer uma pessoa que eu vou dar certo, vou trocar, sabe, carinho, vou trocar respeito. Nós vamos viver uma coisa mais positiva, que tudo vai se transformar. Nós temos algumas diferenças, mas isso vai se transformando. Isso vai dar certo, porque eu acredito, de novo, acreditar desde o início do programa, nós estamos falando, é uma força oriunda da fé. Ah, não. Abri um concorrente aqui, agora eu fecho. Ah. Gente, foi antes do 2 semanas antes do Natal, 2 semanas antes do Natal. Foi acho que foi um domingo. Domingo me deu a vontade de comer pizza. Olha, para começar a gente come pizza de sábado, né? Mas me deu a vontade de comer pizza. Aí eu falei assim: bom, sabe uma coisa? Eu vou procurar uma pizza num lugar bem pequenininho, sabe? Porque você vai nesse lugar e só tem pizza grande e tal. Eu falei: vou procurar um lugar bem pequenininho lá. Aí eu olhei um lugar bem pequenininho, entrei, coloquei a máscara, álcool gel. Falei: ah, tudo bem, tudo bem. Aí ele disse assim para mim: é delivery, aqui é só delivery. Eu falei: mas se eu pedir, eu posso levar? Ah, pode, só que o senhor tem que esperar ali. Eu falei: não, eu espero. Aí eu pedi mais uma pizza deliciosa. Você tem que se dar a oportunidade de conhecer as coisas. Né? Muitas vezes uma coisa beleza não está na estrutura, está naquela portinha. Sabe assim? Então, você precisa acreditar que as coisas boas sempre vão vir para você. Acreditar com essa força. Não, eu sempre, nunca vou ficar sem dinheiro. Eu sempre vai acontecer alguma coisa, eu vou ter dinheiro para me comprar, para me pagar. Eu acreditar. É a oriunda da fé, que você está esperando. Que você está esperando você ter certeza de uma coisa positiva, do lado positivo, e que tudo pode se transformar e dar certo.